E aí, gente linda desse canal! Faz tempo que vocês não me veem falando de cabelo, né? Hoje é dia de retocar a raiz. Vou fazer com vocês meu primeiro retoque de raiz. E quem vai fazer é essa pessoa especial, senhora. Pode vir. Mami está aqui. Eu expliquei pra vocês nos stories. Quem não me acompanha nos stories é. A gente tá tomando todos os cuidados possíveis. Minha mãe e eu, a gente tá respeitando. Foi. Tá dançando? A gente tá tomando todos os cuidados possíveis, enfim. E, né, estamos respeitando a quarentena desde o início. E aí a gente tomou essa decisão, né, mames? Sim. Inclusive, gente, ela já voltou os atendimentos dela. Ela tá atendendo a domicílio. Eu vou deixar os contatos dela aqui pra você cuidar das suas madeixas. E hoje é ela que vai cuidar das minhas madeixas. Então, ó, como tá minha raiz? Tá gigante, né, mãe? Tá. Tá o quê? Uns dois dedos aqui. Um dedo e meio. Tá grandona já, né, bicha? Mais ou É o menos. tempo certo de retocar, né? Pro cabelo se manter saudável. Como você tá se Sim. sentindo? Eu estou me sentindo muito feliz. Ó, tá misturadinha. Tá vendo? Tá bem homogênea. Tá bonita, né? Dá vontade de Dá pra comer. fazer um Dá bolo. pra fazer um bolo com isso. E agora a gente vai aplicar. Pra quem é de São Paulo, pra quem não é de São Paulo, é de BH, tem a Marisa Marçal, que foi ela que fez o meu ruivo pela primeira vez, assim, via call. Quem não viu, vou deixar o link aqui na descrição. Ela também tem trabalhos maravilhosos. Então, se você é de BH, sério, passe com a Marisa, gente. Vou deixar o Insta dela pra vocês. É, vou mostrar você borrifando, porque a gente não tá num salão. Ó, 30 minutos com o cabelo só na raiz. Agora minha mãe vai usar a tinta que restou, ó. Mais o creme. É, a gente vai misturar essa tinta que sobrou aqui com o creme branco pra ela puxar pras pontas. Ela tá usando meu borrifador De plantinha. De plantas. Pronto, cabelo finalizado. Olha só essa raiz perfeita, gente. Que linda. Deixa eu parar aqui pra mostrar pra vocês. Sério, que paz. Olha aqui, tá tudo igualado. Deu pra ver? Minha mãe tem mão de fada mesmo. Ela ainda deu uma hidratada no meu cabelo, ó. E aí, amiga, é isso, entendeu? Esse foi o retoque. Lembrando que eu tô deixando o Insta de Mamis aqui pra você marcar o seu horário com ela e ela tá atendendo na sua casa. Terçou aqui agora pra nozes, né, Bobs? Eu tô É. toda combinando com a cozinha e você também, ó. Tô em tom de vermelho e você tá salmão. Gostou? Gostei. Ó, tô fazendo, gente, minha receitinha de bananinha frita. Eu ensinei pra vocês nos stories. Eu boto margarina, frito a banana e depois jogo açúcar e canela. Você não gosta, Olha que né? bom. Negócio de docinho de banana. Você quer Balinha. experimentar? Você nunca Eu já comeu? comi, já comi. Quero mostrar a minha nova aquisição antes de comer a banana. Qual que é? Qual a nossa nova aquisição? Ah, tá. Vou mostrar. Vocês lembram disso aqui? Que eu falei no tour que essa máquina ia sair e tudo mais? Pois bem, nós compramos ela por um preço justíssimo. É uma máquina que já estava aqui. Aí, gente, eles disseram que iam vender. Aí eu falei, ah, vou testar. Testei, gostei. E assim, estou gostando. Já lavei mais roupa aqui hoje. E só uma coisa, eu queria até pedir ajuda de vocês. Ó, essa daqui que é o modelo dela da Samsung. É a Eco Bubble Digital Inverter. Ela não é secadora, tá? Ela é só lavadora. É, essas máquinas assim, depois de alguns anos, né? Olha o que acontece. Ela tá cheia de bolor aqui. Daí eu queria muito a ajuda de quem já conseguiu tirar esses bolor daqui da máquina. Como que faz? Eu não sei se dá para trocar essa borracha, porque tá assim bem boloradinho, né? Olha. Será que dá para trocar isso aqui? Poderia dar, né, gente? Porque a máquina tá novinha, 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 ela lava super bem a roupa. Mas essa questão aqui desse bolorzinho tá me incomodando muito. Muito, um pouco, na verdade. E, gente, outra coisa aqui, ó. Eu vejo que às vezes ela faz muito sabão para lavar e às vezes não. Tem a ver com esse Eco Bubble aqui? Sim. Quem tem essa máquina, por favor, me ajuda, porque, assim, eu não encontrei muita coisa dele na internet. Então, me fala se tá certo isso. Seu amor, Gostei. vamos lá provar minha bananinha? Vamos. Olha o sol essas horas. Que horas são 4 da tarde? É, quase Quatro. 4. Aí, ó, você bota a bananinha frita assim. Era pra ter ficado até mais fritinha, que eu gosto ela bem tostada, Tinha que assim. cortar mais fininho, não? Mais fina? Em três? Boa. Posso cortar em três.
É. Ó, aí eu boto açúcar assim. Açúcar normal. O que foi, amor? Bom. Tá com vontade, né? Gente, fala pra vocês, acordar cedo é a melhor coisa. A gente tá acordando que horas, mano, todo dia? 7h30. 7h40 eu desperto. É. Não consigo nem ficar mais dormindo. Coloca aqui, ó, porque a galera quer ver você falar. Eles não gostam de ficar olhando só pra uma cara. Eles querem ver todas as caras. 7h40 você desperta. Porque, eu, gente, o sol... O sol bate bem no meu olho, parece um laser, uma... Muito quente. Uhum. Aí a galera tá falando, vocês não vão botar a cortina no quarto? Vamos. Tem que medir lá, né? A gente tá só... Mas vamos colocar tipo um voal, né? É, só pra tampar Pra não um tampar o sol, porque é bom acordar cedo com o sol. Sim. Não incomoda, não atrapalha. Você desperta. Não, agora são quase 4 horas. A gente já fez tudo que a gente tinha pra fazer e ainda além. A gente foi extremamente produtivo, assim. Verdade. Então... Vou ter que comer primeiro? Vai, meta em bronca. Meta em bronca, bom. Bom demais, né? Bom. Ei. Tá delícia. Acabei de prender a mão lá na porta. Por isso tá triste? Uhum. Quando você sente dor, você fica triste, né? Você também. Né? Esses dias eu fui colocar o fone, mo, na minha cabeça. E aí eu abri o fone, né? Esse filme aqui. Ai. Meu fone é aquele de ouvido, assim, né? Eu fui abrir ele e soltou sem querer aqui, deu uma tapa na minha cara. Não dá uma raiva? Vontade de bater em alguém, que você fica só puto, sabe? Eu achava que era só meu pai. Eu falava, mano, meu pai é louco. Ele bate a cabeça, ele batia às vezes, ficava muito puto. Já tô com outra roupa. A gente ainda tá no mesmo dia, que a gente teve que dar uma pausa, né, amor? Isso. Ó, agora já tem luz aqui. Eles não viram quem é. Ah, eles ficaram perguntando como que chega na piscina, ó. Vocês, porta de entrada da casa e bem na lateral é a porta que dá pra garagem. A gente não mostrou pra vocês. O Bob tem medo do morcego que fica aqui de noite. Né, amor? Mas acho que ele não tá mais aqui. Tomara. Ó, aí você desce aqui, aqui é a garagem. E aqui é o quintal. Então, continuando o nosso raciocínio sobre peso, eu falei que achava que meu pai era doido. Porque ele batia a cabeça em alguma coisa e ele ia lá e dava um soco naquela coisa, porque ele ficava com muita raiva. Mas é isso, morra, tá? Ah, ele foi ligar a mangueira. A gente vai molhar um pouco mais a grama hoje, porque assim, ela tá recém-instalada, vocês estão vendo, ó. Aí tem que encharcar a grama pra ela ficar boa. E aqui, ó, falta fazer o deck, né? Porque não dá pra usar a piscina assim, direto pra grama. Imagina, quando cai uma chuvona... Vai encher a piscina de coisa, de terra. E também, imagina, você sai da piscina, já pisa na terra, não é legal, né? Então falta o deck aqui, que tá pra fazer. E Bob tá regando a piscina, né, Bob? Rega a grama, meu filho. Já ó, tá. Gente, vamos ter lá tudo isso, tá? Sei que vocês estavam super preocupados com os gatos. A gente vai ter lá todo esse muro. A gente vai ter lá ali a varandinha, que dá aqui pro quintal. E os gatos vão ficar super, super perigosos. Super protegidos. Tem que encharcar, meu filho. Você tá. Você acha que tá regando o quê? Regla. Tá. Regla o quintal. Gente, o vídeo ficou meio doido, porque a gente tava louco aqui com a mudança, mas a gente queria trazer um vídeo pra vocês. Então a gente juntou, meio assim, pegou uns pedaços de vídeo e colocou nesse vídeo. Mas espero que vocês tenham gostado, a gente vai ficando por aqui. Sexta-feira tem vídeo novo, né, Bob? Sexta-feira acho que a gente vai colocar os gatinhos pela primeira vez na grama, não é? Não sei, ou vai ser de telar, porque sexta-feira vão vir telar a casa e queremos novidades boas, porque eu tava lendo sim o comentário de vocês e levei muitos comentários em consideração, inclusive muito obrigada pela preocupação. Fiquem de olho, né, Bob? Exato. Né, Bob, né? É verdade, viu? Vou continuar gravando aqui, ó, que a gente tá trabalhando demais, bicho. O vlog mais esquizofrênico que a gente já fez, viu? Sim, o vlog mais esquisito. Saiba que esse... Desculpa não... por isso. O Bob tá bolado por esse vlog. Eu tava editando e falando, meu Deus, o que, que a gente fez aqui? Mas é isso. É que tinha muita coisa pra fazer, né, irmão? Sim. Mas a gente vai voltar ao normal aí. Vai. Sexta-feira vai ter um vídeo normal de pessoas normais. Ou não. Um beijo. E tchau.